E galera, depois de descobrir que o Warden do Minecraft é o mob mais forte do jogo, a gente vai ver como é que ele é. Se ele é realmente OP agora. Então não pula o vídeo, assiste até o final. E mano, é o mob mais forte do Minecraft. Mais forte do que o Wither, mais forte do que o Iron Golem, mais forte do que o Ender Dragon. Vamos ver como é que ele é. E aí, gente, tudo tranquilo? Beleza? Então, bom, hoje estamos aqui em um vídeo, cara, muito louco, que a gente vai falar sobre um novo mob do Minecraft, que ainda vai vir, provavelmente acho que vai vir semana que vem. Então, se prepare, que essa nova semana aí, provavelmente o Minecraft, a Mojang, vai sair das férias deles e vai trazer um novo mob pro Minecraft, ou pelo menos alguma caverna nova, como a Dark Caves, e aí sim, trazer o nosso querido novo boss não, né, novo mob do Minecraft, Warden. Mas eu vou mostrar pra vocês hoje como ele é, o que que ele faz, o quão forte ele é, o quão OP esse bicho pode ser. Então não pula o vídeo, assiste até o final que eu tenho certeza que tu vai curtir. E pra me ajudar, eu tô trazendo aqui um mod chamado Minecraft Cave Update, que ele já colocou o Warden, já colocou algumas tipos de caverna. Cara, tá bem massa, tenho certeza que vocês vão gostar. Então não pula o vídeo, assiste até o final. Cara, que isso daqui tá sensa, meu brother, tá sensa. Tá sensa. Enfim, bora que bora. E também não se esquece, deixa um likezinho aqui nesse vídeo, tá? E também se inscreve no canal, são dois vídeos que eu posto todos os dias, às 14h15 e às 18h15. E também tem o meu segundo canal, chamado Stug Jogando. Tá aí na descrição do vídeo, onde que eu trago dois vídeos também de PKXD. E a partir de amanhã, segunda-feira, galera, começa. Segunda-feira? Segunda-feira? Segunda-feira, amanhã. Galera, amanhã começa já as minhas lives de segunda a sexta, a partir das 17 horas, lá no Stux TV. E sábado e domingo no Stux TV, vídeo normal. Tá, galera? Então eu tenho quatro canais: o Stux 777, que tu tá assistindo, o Stux Jogando de PKXT, o Stux TV de live stream e os Irmãos Bebê, que é o meu canal junto com a minha irmã. Stux, pra que tanto canal? Não sei, meu brother. É porque eu preciso colocar ração nos potinhos dos meus gatinhos. Por isso que eu tenho bastante canais. Ok, galera? E bora que bora. Meu brother. Cara, os últimos vídeos eu tô de Steve, né? E eu tô gostando. Tá? Vou ser sincero, tá? A minha skin lá que eu tava usando, eu vou ser sincero. Tô gostando de usar a skin do Steve. Não sei, eu acho bonito. A fofinho. Enfim, bora que bora pro vídeo. Vamos pegar aqui o Warden, tá? Vamos escrever aqui o Warden. Eu não sei se o Warden desse jogo, ele está, digamos que parecido com o que a Wikipedia do Minecraft mostrou, tá, galera? Então, a gente vai ver. Mas antes da gente ver essa parada, é o seguinte: eu vou lá no Minecraft Wikipedia. Tá, galera? Então vamos clicar aqui e também não se esquece, vai lá me seguir no Instagram, vai lá e comenta na minha última foto se você veio pelo vídeo, tá, galera? Comenta lá na minha última fotinho, bora lá comentar. Tô postando foto todos, mano, todos os dias eu tô postando foto. Hoje, domingo, pé de cachimbo, cachimba de ouro batendo touro. Eu vou postar uma foto também, então fica de olho lá no meu Instagram. Ok, galera? Estamos aqui no Warden, Minecraft Wiki, ok? Esse daqui é criado por fã. Tá, eu só coloquei esse daqui porque, digamos que tem um pouquinho mais de coisas. O Minecraft Wikipedia verdadeiro também tem as mesmas coisas aqui, tá, galera? Enfim, vamos lá. Galera, pontos de saúde. O maluco tem exatamente 42 de coração, tá, galera? Na verdade, ele tem 84, né? Fala 84, mas a gente divide por 2 e dá 42. Por quê? Cada coração é formado por uma metade. Então, digamos que cada metade é um ponto, tá? Deu pra entender? Ah, desculpa com o nariz, gente. É a rinite, velho. Enfim. Estamos aqui, galera. Ó, 42 de coração é muita coisa. É muita coisa, tá? É muito coração, tá? É mais do que cavalo, velho. Temos aqui, ele é um hostil, ou seja, ele bate na gente, mas ele é cego. Ok, galera? E olha a. Olha a força que esse maluco tem. Ele é muito forte. Ele é muito forte. Ele tira 15 de dano. Ou seja, se você tiver sem nada, sem nada, sem nenhum tipo de armadura, ou até mesmo armadura de couro, você vai levar hit kill, tá? Você vai levar hit kill. 15 de dano é hit kill no Minecraft. Você tem 10 de vida, tá, galera? Só pra vocês terem ideia. Gotas, eu acho que isso daqui é o quê? Drops. Isso daqui é drops, ainda é desconhecido, não se sabe o que que ele vai dropar. A localização dele é nas Deep Caves, ok, galera? Deep Dark, que são as cavernas escuras dentro do Minecraft, tá? E temos todas essas paradas. Temos curiosidades também, tá? Vou ler algumas curiosidades para vocês entenderem melhor o que que é esse mob, tá? Bom, seguinte, é também a melhor maneira de não morrer é atirando bolas de neves para longe quando ele está perseguindo você, porque ele vai atrás do som, tá? A primeira multidão cega do Minecraft, ou seja, o primeiro mob cego do jogo, velho. Olha que legal, velho. Como o Golem de Ferro, ele é capaz de causar uma grande quantidade de dano com um único golpe. No entanto,
ao contrário do Iron Golem, o alcance em que pode atingir é algo muito pequeno. Ah, então é pequenininho. Interessante. Interessante. Ó, o Warden é facilmente o mob mais forte do Minecraft, considerando que são necessários 2 golpes para matar um jogador com a armadura de netherita completa. Cara. Mano, ele é muito mais... Nossa, ele é um mob... Meu brother do céu. Ele é o mob mais forte do jogo, velho. E galera, depois de descobrir que o Warden do Minecraft é o mob mais forte do jogo, a gente vai ver como é que ele é. Se ele é realmente OP agora. Então não pula o vídeo, assiste até o final. E mano, é o mob mais forte do Minecraft. Mais forte do que o Wither, mais forte do que o Iron Golem, mais forte do que o Ender Dragon. Vamos ver como é que ele é. Então bora galera, vamos testar aqui. Eu vou colocar primeiro o negócio de Netherite pra ver o quanto de dano esse maluco dá. Barra espampante, barra Game Rally, Keep Inventory True. Olha, eu não tenho certeza se nesse daqui, nesse mod, ele vai estar com os danos oficiais do jogo, tá galera? Então vamos testar aqui agora, ó, vamos colocar ele. Ó, na! Hit kill, velho, hit kill, velho. Hit kill, vamos testar aqui com as armaduras agora. Ó, 1 e 2 golpes, velho. Mano, que louco, velho. Esse maluco é forte demais, velho. Só que ele anda rápido, aqui nesse mod ele tá andando bem rápido, velho. Tá andando bem rápido. Ó, e o alcance dele é bem baixo mesmo. Aqui um Iron Golem já teria me alcançado, velho. Que doido, que doido, que doido. Mano, a gente teve que bater bastante nele pra ele morrer, né, velho? Vamos testar aqui novamente, vamos ver. Ó, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 de dano, velho. Nossa, velho, mano, é muita coisa. É muito dano que a gente tem que dar nesse maluco, cara. É um absurdo, velho. Nossa, mano, eu tô louco pra encontrar esse novo mob. Deixa eu colocar aqui o efeito. Esse novo mob dentro do Minecraft nas Deep Caves, que são essas caverninhas aqui, ó, se eu não me engano. Não, isso aqui... Isso aqui é uma dungeon, velho. Que louco, esse mod aqui traz uma dungeon, velho. Não sabia que tinha dungeons aqui. Cara, eu tô louco pra ver as Deep Caves dentro do Minecraft já, pra gente ter uma ideia de como vai funcionar o nosso querido Warden dentro do jogo, né, velho? Mas, até isso... Eita, pega, não! Não, mata o bichinho aí, velho. Até isso acontecer, meio que vai demorar um pouquinho. Provavelmente, esse mês já deve vir o Warden dentro do jogo. Provavelmente, tá, galera? Não tenho certeza. Mas que é 1.17, vai demorar ainda pra chegar pra gente... Isso é verdade, tá, galera? Mas, enfim, temos aqui o Warden, que é um mob cego, mas, infelizmente, aqui ele tá nos enxergando, né, velho? Aqui ele meio que tá nos... Ó, deixa eu fazer o seguinte, deixa eu colocar aqui no survival. E, ó, vamos bem devagarzinho perto dele, ó. Ó, vamos ver... Ó, ele... Ah, não, então tu não é cegão, né, velho? Tu não é tão cego assim, né, velho? Enfim, galera, vamos. Sai daqui, velho. Pelo amor de Deus. Bom, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Muito obrigado por assistir. Tamo junto. Valeu, tchau, tchau. E comenta aí nos comentários se você gostou desse novo mob do Minecraft. Valeu, tchau.